Fala galera, aqui é Cezinha, é meu campo do Ipiranga. Tô passando aqui pra convidar todos vocês, domingo, 7 horas, vamos lotar o Colosso da Lagoa, porque a gente precisa muito do apoio de vocês, um jogo muito importante, para que a gente possa conseguir os 3 pontos. Então, domingo, 7 horas da noite, contamos com vocês.